eu sou da segunda turma feminina, eu tenho 19 anos de serviço, agora sou sargento. E foi uma conquista, um espaço que nós fomos abrindo como uma selva, devagarinho, até conseguirmos hoje chegar nesse número que nós temos no estado, que ainda é pouco, mas já é expressivo. O dia 8 de março para mim representa então uma mobilização, né, um empoderamento da mulher, um dia onde deveríamos passar por um processo de reflexão das nossas lutas, das nossas conquistas, das nossas vitórias em relação à cidadania.